Olá crianças, espero que vocês estejam bem, estamos de volta para mais uma semana de estudos. Tá, nós vamos é, continuar com o tema de garden, o jardim, vocês já estudaram, tá? E vocês têm uma atividade aqui muito legal para fazer que é descobrir, decifrar as palavras. Então, aqui são as palavras que é, nós aprendemos é, no jardim. The Garden tá gente pessoal quem não puder imprimir isso aqui não precisa ficar fazendo esses, é, esses essas palavrinhas esses códigos ficar desenhando os códigos não apenas vai olhando aqui vai decifrando os códigos e coloca no caderno esses códigos aqui dessas palavrinhas tá bom assim tá E aqui pessoal nós temos uma atividade para colorir. Né? Essa atividade aqui também poderá ser feita no caderno, o desenho poderá ser parecido, tá? Só que vocês têm que seguir uh, essas regrinhas de cores aqui, tá certo? Então, é, onde que nós temos o número 1 um aqui, nós vamos pintar de red. O número 2, yellow. O número 3, blue. O número 4... Pink, o número 5, green, o número 6, brown, o número 7, gray Essa gray é o que? É cinza, né? Vocês não estão muito acostumados com esse com essa cor, número 8, violet, né? Violeta, e o 9 orange, laranja. Agora é, pessoal, é, eu gostaria muito de enfatizar essa frase aqui, tá? Quem não puder imprimir, então já avisei que vocês podem fazer no caderno, mas principalmente essa frase, tá? É, eu gostaria que vocês completassem essa frase aqui de acordo com a cena, tá? Então, é, primeiro vocês têm que pintar para depois completar a frase. Não dá para fazer a, fra a frase antes, tá? Porque é de acordo com essas cores. Então, eu gostaria que vocês completassem a frase e depois, se vocês é, puderem, né? Eu gostaria que vocês tentassem é, gravar um áudio com é essa frase e me mandasse, porque é muito importante praticar a leitura em inglês, tá bom? Assim, é uma frase simples, eu sei que vocês são capazes, tá? Essa é a atividade de hoje, né? Muito simples, tá bom assim? É, se você tiver dúvida, é só perguntar e eu estou à disposição, ok? See you!